E vamos nessa, mais um round de 5 minutos, Jansen. Iniciou o game, né? Pau na máquina, meu amigo. Vamos pra cima. Aí é duelo de vencedor, hein, Jansen? É, vamos ver quem vai levar essa vaga pra próxima fase do evento. O vencedor da luta 1 versus o vencedor da luta 2. E eles querem luta, vieram pra... Lembrando que o Sombra teve aquele nocaute plástico, né? Com um chute na cabeça, o famoso high kick. E eles mantêm a luta em cima aí. E juntamente ele... o Centauro esferindo cruzado direto. É isso mesmo. Então você que está nos acompanhando, essa é a Copa Norte de MMA. É, eles mostrando aí sempre um respondendo o ataque do outro. Isso é muito bom. Isso deixa a luta muito, muito dinâmica, né? Tipo, um dá um jab, outro dá um chute, dá uma combinação de golpes. Isso mostra que os atletas estão bem treinados, né? Dominam tanto as técnicas da parte de striker quanto as técnicas de grappling, né? O evento, sem dúvida, reuniu grandes atletas nessa noite. Fantástico, Jansen. Um evento fantástico. Muito bem preparado, muito bem organizado. E as lutas não estão deixando a desejar. Você que está nos acompanhando aí desde o início, vai para a trocação. Entrou uma direita, entrou um cruzado de esquerda e quase pega ali no queixo. Se pega no queixo, Jansen, o que que acontece? Desliga, mano. Desliga o disjuntor. É. O Sombra mandou umas boas sequências, Leandro. Mandou boa sequência de mão. Mostra um boxe também bem alinhadinho. Combinações com direto, cruzado, direto. Jab, direto, cruzado. Agora o Centauro defendendo um bom chute, mas bloqueado pelo Sombra. O Sombra mantém sempre a guarda alta. Que é isso, trabalhou meu amigo, bem em linha de cintura e cabeça, hein? Que sequência fantástica, meu amigo. Que é isso, que luta é essa? Uma luta está sendo sensacional até agora. É, eu tô gostando muito da trocação. Protetor caiu no chão. Ali o protetor. E a luta continua, devido a um cruzado do... Joelhada trocada. É, agora tentou uma guilhotina, atacando na guilhotina. Pelo bateu! Que é isso? Centauro foi finalizado pelo Sombra. O Dredd Centauro não aguentou, meu amigo. O Breno Sombra meteu ali uma finalização fantástica. Mostrando e o juiz... que é tanto bom em pé quanto no chão. Uma boa finalização, guilhotina. Muito bem preparado o Breno Sombra, Jansen. Uma finalização sensacional. É, você pode ver que desde a primeira luta ele veio determinado a vencer. Você vê quando o atleta, ele quer levar a vitória. Ele manteve muito boa parte de trocação. Quando necessitou de ir para o chão, foi derrubado. Rapidamente já laçou o pescoço e garantiu a vitória. Meus parabéns para esse grande atleta, Vamos Breno então Sombra. Anunciar o vencedor por finalização. O nosso amigo Breno Sombra levou essa, Jansen. Vamos ali aguardar a equipe médica fazer o atendimento necessário ali no Centauro. Então vamos anunciar o vencedor, Breno Sombra! Bernardo Silva, daqui a pouco o Breno Sombra está chegando com você aí.